nós. Olha nós. Olha nós aqui de novo, chachando aqui de novo para chachar. Vou mostrar pra esses caras. Os caras são old school, né, mano? Só tudo isso. Que bonito, né, cara? Eu tava falando de mim. Fabi, dá oi pra nossa câmera. Essa aqui é a Fabi, faz a produção do Bar dos Banjos. Às vezes. Quando dá. Quando dá, quando pode, quando consegue. Ó, tem um negocinho. Gostou do show? Muito legal, hoje é Dia Internacional da Cerveja. Vai acabar o mundo tal dia, você vai em todos e nunca acaba. Daí, só que todo ano eu fui na festa no Dia Internacional da Cerveja. Hoje é o primeiro ano que eu não fui. Eu tomei duas brejas no hotel só. Só? Tipo, não vale, né? Brahma não é cerveja. É uma água gaseificada com milho que a gente toma. Max Games em Araraquara, na estrada. Em cima, né? É. Ele não morre? Jogos de realidade virtual. Shuffleboard. É o seu azul. Valeu, galera. Valeu. Muito obrigado. Bar de banho dos nerds. Vai do show, em vez da gente beber, a gente fez jogar videogame. Tá fácil, Vaguinho? Tá fácil, hein? Então, peraí. Tchau, patinho!
Legolas here. Bravo, cara. Não. 10 metros. 10 metros, eu não vou começar a falar que o cara já era. Chega aí, meu velho. Ixi, fez um estrago, hein? Esse aqui, só uma que você foi. Mais não, vai. Eita. Tu ficou treinando aí, né? Eu treinei uma vez. Estrago no cara, hein? Não foi fora. Tá mais de 5? Tá confortável aí, Peter? Nossa, é um sonho. Melhor ainda quando tem que fazer xixi faz 2 horas. Pede pra parar. Tá. Não, mas hoje a gente já chega. Como ser chato com câmera? Ele não gosta da câmera. Ô Roberto, falta muito pra chegar, velho? E esse é o palco. Entradinha pelos lados. Gostou? Bom, né? Bonito, né? Parece que a gente tá no cinema, ó. É confortável, cara. Dá até vontade de ficar assistindo esse filme aqui. É. A plana é boa, né? O esquema é a gente tocar de lá, né? Não, eu costumo falar assim, se o espetáculo for ruim, o cara dorme aí, tranquilo. Agora estou eu de novo em mais um vídeo da banda. Pareço mais que vocês. Começaram a perguntar se eu era da banda, cara. Cabeludo, barbudo, né? Eu tirei a barba pra não... Pra não ficar muito bar do banjo, né? Fala da sua banda, Kaique. Meu nome é Kaique Lamarca, eu toco na Red Leg Style, uma banda aqui de Sorocaba, a gente toca country music. Iha! Tamo aí mandando som, curtindo os brothers do bar do banjo, puta influência, banda do caralho. Se inscreva no canal, clica na sinaletinha pra receber as notificações. O vídeo vai estar na descrição. Rafa, vou te dar uma boa notícia. Fala. Sabe o que tem lá atrás? Bolo de cenoura. Boa. Esperava tem café? Mas tem emocionante. Tem café? Eu não sei. Caralho, bolo de cenoura. Bolo de cenoura, cara. Porra. Você não gosta de bolo de cenoura. Você não merece bolo de cenoura. Eu gosto de bolo de cenoura, mas eu gosto mais de batata, velho. Você é podre. Eu gosto de bolo de cenoura. Você não merece esse bolo de cenoura 02. Vocês vão ficar muito longe, vocês não vão conseguir assistir daí, legal, hein? Olha só como a parte técnica é divertida. Olha esses botões. Olha quantos... Pô, já tá brincando sem a gente, cara. É, tô preparando pra quando vocês entrarem ficar melhor, entendeu? Opa, aí sim, hein? Você filma a gente? No começo, não. Não. Tá. Galera, não vai filmar hoje no começo, tá? Beijo. Tchau. Não, porque no começo minha cabeça tá milhão. Galera, no camarim, SESI Sorocaba, eu tô andando meio... Tá? Eu preparado já pra tocar. Peter Harris. Maurício Pilksuki. Let's go, man. O bar do banjo entrará na sua cidade, talvez pela primeira, talvez pela segunda, talvez pela décima vez. Isso aí, Sorocaba, bar do banjo aqui mais uma vez, vamos arrebentar. Oh, não é pra quebrar nada não, cara. Não. Não, pode. Vou quebrar tudo, que se foda. We'll be right back.
Chora de Angelina. Amanhã estará aqui. Meu, iremos tocar na cervejaria Burgman, estão todos convidados. Quem gostou da nossa banda pode ir lá amanhã. Quem não gostou também. É, quem não gostou também está convidado, viu? Tem cerveja. Olha a pizza do Thor, velho. Que bosta é essa, mano? Pizzaria bate-papo. Bar de Banjo quer jantar aí com vocês, hein? Rafa, tá aí? Eu vou com vocês. Oh. Arruma uma. Tá convidado. Olha! Chegou! Café da manhã, mano. Bolo de cenoura. É disso que eu gosto, não é? Café, cenoura, bolo de cenoura. Vai. Mulher também? Não. Mais bolo de cenoura, né? Puta, não, mais a Karen, né? A Karen. A Karen, porque, né? Ó, e público aí. Olha só que carinho. Ah, dá, né? Ó, dá um fazer e aí em casa, né, mano? Aqui na casa do Kaique, o Marcão. Comendo um churrasco, eles hospedaram. Churrasco do Banjo? Oi, tudo bem? Meu bolo de cenoura ficou aqui, ó, cafezão da manhã. Eu comi um pedaço. Ah, isso aí. Fomos muito bem recebidos aqui. Gente, churrasco do Banjo. Na casa do Marquinho. Recebeu a gente muito bem. Ó. Tamo junto aí, galera. Satisfação, hein? Vou comer um. Boa. Faz sua parte. Você já comeu a salada de semana que vem também. Que isso, mano? O que que tá acontecendo? Porque a carne ingesta. Corpo estranho. Olha o que aconteceu. A última rúcula que eu comi, cara, fez um estrago. Olha só, rasgou aqui, ó. Olha a situação. Deixa minha cerola. Pois você esquenta pra caramba por baixo. Porra, né? Para de moto, frio. Vamos aí, pega essa cerola e vamos. O pai, pega o seu boné, o Wagner, acho que vai comprar. Só. Oi, gente. Ele vira, boné, vai perder. Ó. Ah, não, esse aqui, ó. Peraí, errei. Uhul! Qual a velocidade?
bom. Essa versão só do Rio. Fica mais de alto de fundo, velho.